as days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Então, boas a todos, pessoal. Boas noites aqui, boas tardes aí, boas manhãs. Então, vou dar aqui uma pequena explicação do que é preciso para começar a simular, ou seja, o que é que precisam para começar a fazer simulação um pouco mais parecido com o real. E vou dizer também todas as aplicações, add-ons que vão precisar para o simulador, mas uma parte muito básica, ou seja, é o que precisam a princípio para poder, depois de ter o simulador, estarem registados, por exemplo, numa network que é a VATSIM ou a IVAL, eu neste caso só uso a VATSIM, e poderem voar e cumprir todas as normas aeronáuticas. Caraças, agora é que me deu para descer, sempre assim. Bem, a primeira coisa que vão precisar e eu aconselho é o simulador, ok? Eu aconselho sempre o FSX, Flight Simulator X, FSX, e se possível o Steam Edition, que é o mais estável. Por isso eu aconselho a registarem-se na Steam, ou seja, vocês vêm aqui à Steam e registam-se aqui na Steam. Registram a vossa sessão. Isto eu não vou avançar muito nisto porque isto já é normal em tudo o que fazem. Registam-se, depois entretanto devem confirmar os e-mails, com os e-mails que recebem, os códigos, blá blá blá, essa história toda. Depois têm que instalar a aplicação Steam no vosso computador. Depois disso, dentro da aplicação, não é aqui no browser,
vão dentro da aplicação e vão procurar por FSX. Ok, vocês têm já aqui vários. Vamos lá. Vamos lá ver. É este. Custa 24,99€. Às vezes está com promoção, mas agora está a 24,99€. Por isso, vocês vêm aqui e dentro da vossa aplicação, não aqui, não é? A não ser que iniciem aqui a sessão, mas eu aconselho dentro da vossa aplicação. Então, vocês fazem a compra normal. E depois, dentro da vossa aplicação, vão ter deixa-me ver aqui. Vão ter. Ah, ok. Espera aí que eu vou começar isto online para vocês verem. Dentro da aplicação que vocês têm, que é esta que eu vou agora aqui abrir. Então, para hoje ou para amanhã. Ah, aconselho a terem um computador um pouco melhor do que o meu. Ok, aqui dentro da aplicação vocês entram e vão pesquisar aqui pelo FSX, como é óbvio, né? FSX. Depois vem aqui ao simulador, FSX. Depois de comprarem, vai aparecer aqui. Ele aqui diz-me jogar agora. Mas vocês vai aparecer instalar, ok? Pronto, instalar. Depois de instalar, o simulador fica pronto para correr. É simples. Outra coisa que eu vou já deixar aqui de aviso é que às vezes o simulador dá erro. Esta é a parte da biblioteca onde vocês têm tudo quanto vocês compraram. Então, por exemplo, imaginem que vocês um dia têm o simulador e ele começa a dar muitos erros, muitos erros, muitos erros. Vocês não têm que desinstalar o simulador, ok? Vocês basta virem aqui ao. A instalação aqui do FSX e carregam com a tecla do lado direito, vão em propriedades, depois vêm aqui em ficheiros locais e vocês põem aqui em verificar a integridade dos ficheiros. O que é que ele vai fazer? Ele vai-vos repor os ficheiros originais do simulador. Vocês não têm que desinstalar e ele depois fica como se fosse novo. Não vai desinstalar aeronaves, não vai desinstalar nada, não vai desinstalar add-ons, não vai desinstalar nada. A única coisa que vai repor é os dados originais no ficheiro config do simulador. Ok? Pronto. Então, pronto, já sabem aqui a parte do que é que precisam. Caraças, lá estou eu a descer. E está feita esta parte. A segunda parte, o que é que vocês precisam depois de instalar? Depois de instalar, vêm aqui e escrevem FSUI PC, PC, ok? FSUI PC. Ou seja, este é um programa que vocês precisam para conectar o simulador a todas as aplicações fora do simulador, como o motor tempo, como o ACARS, que é uma aplicação para vocês voarem numa companhia aérea virtual, como eu tenho aqui. E tudo quanto é aplicações de fora, vocês precisam disto. Por isso eu aconselho logo a instalarem isto. Vêm aqui, não precisam de registro. E vêm aqui onde diz FSX, tem para vários. Temos só um minuto, se faz favor. Então vêm aqui e vêm FSX PC para FSX, FSX Steam Edition, blá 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 blá. Vocês carregam aqui, ele vai fazer o download e vocês instalam. Quando instalarem, instalem sempre como administrador, ok? Tudo o que vocês instalarem aqui, tudo, seja add-ons, seja aplicativos, seja aeronaves auto-instaláveis, instalem sempre como administrador. Esta é a parte essencial. Pronto, já tenho o FSX, tenho o FSUI PC, está feito. A partir daqui vocês já podem começar a voar, não há problema nenhum. A partir daqui está tudo resolvido. A segunda coisa, para quem quer voar na network VATSIM, ok, que é aquela que eu aconselho a irem, vocês vêm aqui ao site da VATSIM. VATSIM, Join VATSIM. Vão ter aqui vários, mas pronto, vem aqui Join VATSIM. Vocês vão dar cá para baixo. E vão achar aqui onde diz Get Started. Vocês vão achar Pilots Getting Started. Clicam aqui. Ok. E depois tem Join VATSIM. If you haven't already signed up an account, you can join VATSIM here. Carregam em here. Acho que é este. É isto mesmo. E depois. Caramba, eu voltei ao mesmo.
Espera lá, se vocês vierem aqui em piloto, getting started, vamos lá ver no que é que vai dar. É isto. Piloto, getting start, deve ser isto aqui. Eu já foi há muito tempo que eu me registrei, mas penso que seja aqui. Vamos cá ver o que é join VAT sim. Vamos carregar aqui onde diz join VAT sim. Amigo, register. You must be at least, blah, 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 member. This will be account visiting the members help page. Ok, está aqui. If you are a new member, the following instruction, instruction on the sign-up page. Ok, vão aqui para o sign-up page. Vocês leem isto tudo, convém sempre ler tudo. Preenchem, blá blá blá, blá blá blá, regista. Vão preenchendo isto. Depois vocês vão receber um e-mail com os dados da vossa conta da VATSIM. Inclusive, vocês depois podem vir entrar aqui. Acho que está, não sei se é aqui, Membership Dashboard. E vocês entram aqui na conta da VATSIM, ok? Eu aqui não vou entrar, que não há necessidade. Pronto, depois vocês terem isto. A segunda coisa que vocês têm que fazer, para voarem na VATSIM, como é o FSX, Flight Simulator X, vocês vêm aqui em Pilots, em Software, vocês vão ter que instalar. Então, amigo, não me digas que eu preciso para fazer o download aqui disto. Preciso de entrar. Deixem cá ver, se vocês precisarem VPilot, ok, então é noutro sítio diferente. Ok, depois de instalarem a VATSIM e de estarem registados, não é instalarem, desculpa, se vocês estarem registados na VATSIM, está feito, vão receber um e-mail com tudo o que necessitam para entrarem no VPilot, que é a aplicação da VATSIM. Ok, vocês têm aqui agora VATSIM.net. Deixa-me ver o que é isto. É isto mesmo. Ok. Ok, vocês vêm aqui ao Google e escrevem VPilot, ok? Que é a aplicação da VATSIM. Mas vêm aqui onde diz Download Required Software. Depois vocês vão andar para baixo e vocês vão ter vários, ok? Xplain, FSX, ele até diz aqui. O que é que eles têm para o FSX, tem o VPilot, tem este, o Inbuilt, depois tem o Swift e não sei o que é isto mais. Tem o Swift e o VPilot, acho que é o Swift e o VPilot. Eu aconselho-vos este que está aqui, que é o VPilot. Inclusive já dá para o FS 2020. Espetáculo. Vocês só têm que ver a onde é que é, aqui onde diz VPilot, neste linkzinho. E depois ele deve começar a fazer download ou não? Não. Vai-vos abrir esta página. Depois vão aqui em download e vão fazer o download da aplicação. Está aqui. Pronto. Depois de vocês fazerem isto, está tudo feito aqui. Quando o fizerem, vocês vão ter a aplicação VATSIM. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão aqui à aplicação VATSIM. Está aqui. Eu vou já abrir para verem. Caramba, isto está mal. Ok, depois vocês de abrirem a aplicação de VATSIM, é só para testarem aqui. Vocês vão aqui em Settings, vocês vão pôr aquilo que receberam no e-mail. Vão pôr isto tudo que está aqui. Eu vou já dar aqui uma passadelazinha para ver como é que vocês devem de configurar isto, ok? As notificações eu tenho assim. As fontes também tenho assim. O áudio, vocês têm que ver o vosso microfone e a saída e testar. Push to talk é aqui, set new PTT keyword or button. Normalmente tem o M, vocês deixem estar no M. O model matching, eu já vos vou explicar o que é isto. Vocês podem vir aqui fazer rescan. Normalmente ponham sempre aqui default model, Airbus A321. O performance, eu tenho 100.9999. O que é que significa o 100? Eu consigo ver as aeronaves a 100 milhas da minha, ok? As updates, eu aconselho a porem a stable, nunca ponham beta, ponham sempre stable. E esta parte aqui, só tenho automatic mode C on takeoff. Pronto, ok, só tenho isto. E a partir daqui, vocês podem fechar isto, que não precisam aqui mais nada no VPilot. Outra aplicação que é preciso pôr é o Fly. O que é que o Fly é? Está aqui, Fly. Fly FSX MP3D Model Matching. O que é que o Fly é? O Fly é, quando vocês estão a voar dentro da VATSIM, vocês precisam ver as outras aeronaves, com as texturas da Iberia, da TAP, da Ryanair, tudo isso. Então,
O Fly é o aplicativo que instala as outras aeronaves no vosso computador para que depois, quando estiverem a voar e o VPilot estiver ligado, vocês reconhecerem bem as outras aeronaves. Como, por exemplo, o A320neo da EasyJet, ele reconhece a textura da EasyJet, tudo. Então vocês vêm aqui em Fly, eu acho que não há necessidade de registar, ok? Em Download. Vocês fazem aqui o download do Fly Operating Center, ok? Depois de vocês fazerem o download do Fly, a próxima coisa que têm que fazer é abrir o Fly. Onde é que eu tenho aqui o Fly? O Fly, o Fly, o Fly, o Fly. Tanto aplicativo, caraças, né? Já passei por ele. Olha, neste caso até tenho aqui o Fly aqui na barrazinha, ok? Vamos lá então abrir aqui o Fly. Depois de instalarem, não é preciso registar, não é preciso nada. Depois de instalar, o aplicativo vai abrir. Primeira coisa que vocês vão fazer aqui no aplicativo, eu não sei se tem que primeiro. Não, ele instala logo isso. É fazer o update. Eu não vou fazer aqui. Vocês fazem update, cumpram com as normas todas que diz o Fly. Sim, façam update, blá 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 blá. Ok? Há outra coisa que eu vos vou dizer. O Fly no meu simulador, ele instalou, eu vou-vos dizer, dentro do simulador, no SimObjects. Ou seja, existe dentro da pasta do simulador o sítio para os aeroportos, não é? E para as aeronaves. Neste caso, eu tenho aqui para as aeronaves e ele instalou-me diretamente dentro das aeronaves. Vocês veem aqui, são todas as minhas aeronaves e há de chegar uma altura que diz Fly. Ok, isto tudo aqui Fly são as texturas só que ele instalou. Se nós abrirmos, vão ver que é só a textura. Ele não instala mais nada. Modelo e textura. Isto não pesa quase nada, isto. Isto é levezinho. Ok? É só para que ele possa reconhecer tudo. Pronto. Depois de instalar e de fazerem isto tudo, o que é que vocês vão fazer? Vocês têm que abrir o VPilot. Ao abrirem o VPilot, o que é que vai acontecer? Para o VPilot ir buscar essas texturas, vocês vão ter que vir aqui em Settings, vão ter que vir aqui em Model Matching, ok? Já fui. Ah, podem fazer outra coisa que é em Model Matching fazer o Rescan, ok? Tem que ter aqui A321. Vocês vão em Advanced e como a pasta está dentro, como as texturas da Fly está dentro do SimObjects, ou seja, do meu simulador, ele só escolheu aqui os modelos todos, por exemplo, tem 3.370 modelos, 2.412 identificados. Pronto, ele vai logo lá buscar, não é preciso aqui fazer nada. Mas tem aqui outra coisa que é Custom Rules. Para vocês têm que adicionar Custom Rules este ficheiro que vai aparecer nos documentos do vosso simulador. Desculpa, vai aparecer nos documentos do vosso PC. Vocês vêm aqui, vocês quando abrirem isto não está aqui, não existe sequer aqui. Vocês têm que ir Add Custom Rule, ok? E depois vocês vão a meus documentos, ali, e vocês vão procurar aqui por uma pasta que é Fly, acho eu. Eu já nem me lembro onde é que é, mas vamos cá pesquisar. VPilot Files. Ok, é isto mesmo. Olha, meus documentos, VPilot Files, Fly, e aqui está o ficheiro que vocês têm que carregar, ok? Vocês fazem carregar o ficheiro e ele vai aparecer ali e põem Apply. Ok? A partir daqui está tudo feito, é só começarem a voar com o VPilot e com as aeronaves. Aqui esta parte está feita. Ok? Obviamente que ainda não expliquei o que é que vocês vão ter que pôr aqui para identificar as aeronaves e toda essa situação, mas mais para a frente eu vou explicar. Aqui o servidor, vocês têm vários servidores, eu normalmente uso o K1, às vezes quando está cheio a gente muda de servidor, vocês podem mesmo ter o Fly ligado, mas podem mudar de servidor. Pronto. Esta parte está feita. Então já temos o FSX. Deixa eu cá ver se isto está tudo. Tá, está tudo bem. Já temos o FSX, já temos o registro na VATSIM. Já temos. Eu vou fazer aqui uma coisa que é para não me esquecer. Até é bom escrever aqui. Espera aí. Ok. Vamos cá abrir isto que é para a gente escrever. Primeiro, FSX Steam Edition. Segundo, temos registro na VATSIM. Terceiro, temos download e
instalação do VPilot. Quarto, temos download e instalação do Fly. Quinto, temos configuração do VPilot e model matching. Ok, o sexto. Vamos aqui. Bem, o sexto. Vocês quando abrem o simulador, vocês têm várias aeronaves, ok? A maior parte das aplicações que utilizo aqui é tudo gratuito. Algumas são compradas, mas a maior parte é tudo gratuito. Então, vocês, por exemplo, querem aeronaves, querem cenários como aeroportos e tal. O que é que eu aconselho a fazer? Vocês têm vários sites. Vocês têm um que eu utilizo muito para quem é novo nisto e quer instalar algumas aeronaves autoinstaláveis. Eu aconselho aqui o site da Rico. O site da Rico, em relação aos outros sites todos, tem uma coisa: é que quando fazem o download, vocês já podem fazer a instalação automática, não têm que ir abrir pastas e fechar pastas para pôr a aeronave, ok? Então, FSX, vocês vêm aqui, Airplanes, depois abrem Airplanes, vamos já aqui, por exemplo, ao Airbus. Depois vocês fazerem, eu aconselho vocês a registarem-se no site, ok? Porque o download depois é um pouco mais rápido. Depois, por exemplo, vocês têm que ir a 250 mil, que eu por acaso não gostei. Tem este aqui que eu gostei. Olha, vocês podem ter este que é bom. E por exemplo, vamos cá ver um FSXP. Olha, o que eu tenho é este que está aqui, a 250XWB. Vocês só têm que vir aqui, abrir. Vocês vêm cá abaixo, fazem aqui baixar neste lado, então correm tudo em baixo, correm tudo para baixo e tem aqui baixar. Depois de baixarem, vocês basta clicar no ficheiro, instalar como administrador, ok? Pronto, este site tem cenas porreiras. Se quiserem cenários, é só ir aqui FSX, cenários. Vocês têm aqui montes de cenários aqui para instalar. Depois vão fazendo testes. Os cenários que querem. Depois também tem a AVSIM, que eu também aconselho, que é esta aqui, que tem excelentes aeronaves e muito completas. Por exemplo, deixa-me ver aqui para FSX, o que é que estes gajos têm de novo. Yesterday's files, upload files, what's new. Pronto, vocês têm tudo. Têm desde add-ons, têm desde aeronaves, têm desde cenários, vocês têm tudo aqui. Têm é que ver sempre aqui o título. FSX, tem que ter em consideração o título que está aqui. É tudo para o FSX. Neste caso é para o P3D, mas deve de haver aqui mais coisas para o FSX. Vamos cá ver aqui se a gente encontra. FS2004 também tem. Vamos cá ver aqui, por exemplo. FSX Original Aircraft Gulfstream, por acaso tenho que instalar este. Até é bem porreiro este. Pronto, aqui está este. Se quiserem outras coisas, outras aeronaves de outros sites, basta vir, por exemplo, Aircrafts FSX. Ok? Pronto, ele vai-vos dar aqui vários. Olha, o Fly Away Simulation também é um dos melhores sites para fazerem downloads das vossas aeronaves e está muito atualizado. Este site está muito atualizado. Tem aqui um pack do 747 e tal, tem aqui muito. Tudo o que seja aeronaves que vocês façam download, eu aconselho a fazer aqui uma coisa. Quando vocês entrarem na aeronave, vocês vejam sempre se a aeronave é para o FSX, independentemente se é Edition ou não, mas se tem Virtual Cockpit. Neste caso, vocês vejam aqui, this package also features fully working complete 3D Virtual Cockpit. Ok? Portanto, este vale a pena. Os que tiverem cockpit 2D, não instalem. Não vale muito a pena, pá. Por acaso, deixa-me ver só aqui este vídeo para ver como é que é o interior disto. Porque eu estou a gostar desta textura e nem sabia que eles já tinham isto. Tá, não se vê o cockpit, amigo. Não se vê o cockpit, pronto. Bem, esta parte das aeronaves vocês já sabem. Isto é básico. Então vamos pôr aqui sexto. Download e instalação de
naves e cenários. Agora uma coisa, quando vocês fizerem, sem ser o site da RIC, vocês querem instalar uma aeronave, não é? Vocês fazem o download dessa aeronave. Eu tenho sempre aqui no ambiente de trabalho que aconselho a ter, que é um atalho para as transferências, um atalho para a pasta base do simulador, um atalho para a pasta de onde tem o ficheiro config do FSX, que é no outro lado, eu já vos digo onde é que é, e um atalho para os aviões do FSX, ok? Por exemplo, vocês querem instalar uma aeronave que não é autoinstalável como a RICO. Vocês vêm à pasta das aeronaves e só têm que pôr as aeronaves dentro desta pasta, mas eu faço-vos. Como é que eu ia dizer? Eu aconselho-vos a vocês verem uma aeronave que já lá esteja e a ver se tem tudo correto, se tem o model, se tem o sound, se tem o texto, se tem isto tudo, ok? Vocês confirmem sempre se está isso tudo. E eu vou-vos dizer onde é que está o atalho para isto. Por exemplo, o vosso atalho para o vosso simulador é simples. Vocês vêm em Windows C, Programas, Steam Edition, Sitemaps, Common. Vocês veem aqui onde diz FSX. Pronto. Este é a pasta base do simulador. Eu aconselho a pôr um atalho aqui fora. Depois vocês têm aqui a parte, se vocês virem aqui onde diz Sim Objects, é as aeronaves e os objetos todos. E depois tem aqui um atalho que é para Add-on Scenery, onde vocês põem os vossos cenários todos. Vocês, quando fizerem o download de um cenário, têm que o pôr aqui. E depois, se o puserem aqui, como estão aqui estes nomes, vocês dentro do simulador têm que ativar. Se vocês puserem um chamado AFCAD, por exemplo, vocês vêm aqui e querem o cenário de Lisboa, mas não querem um cenário muito pesado. Então vocês põem AFCAD FSX e Lisboa, que é LPPT, que é o ICAO. A gente põe sempre o ICAO. Por exemplo, vocês têm AFCAD File for LPPT for FSX, ok? Vocês fazem o download disto, que é sempre muito levezinho, e ele até explica o que é que vocês têm que fazer. Diz aqui tudo o que é que vocês têm que fazer. Por isso isto é fácil. Não é nada de complicado. Agora, onde é que vocês acham a pasta do. Onde é que vocês acham a pasta do ficheiro config do simulador? Então vamos aqui ver. Bem, vocês têm que vir aqui a Windows. Uma coisa é a pasta do simulador, onde fica lá tudo e é a pasta mais pesada. Outra coisa é a pasta da configuração do simulador, que é no outro lado. Vocês têm que vir em Utilizadores. Neste caso eu tenho o meu nome aqui, que é Sérgio. E neste caso aparece aqui esta pasta AppData. Vocês têm que ver. Se não virem essa pasta AppData, há aqui uma forma de se ver que eu não sei. Deixem cá ver. Se é aqui. É que eu não sei. Permitir que os ficheiros da pasta tenham conteúdos indexados. Isto não. Segurança. Epá, vocês têm que procurar aqui como ver os ficheiros ocultos. Há de haver aqui uma coisa que é. Ok, olha. Itens ocultos. Olha, vocês vêm aqui acima. Vocês estão aqui nesta pasta. E se vocês virem aqui onde diz ver. Vocês vão ver ali um link que diz itens ocultos, mostrar ou ocultar os ficheiros de pastas ocultas. Vocês têm que ter isto selecionado, ok? Senão não vão ver esta pasta aqui, AppData. Bem, depois da AppData vocês abrem, vocês vão em roaming, depois de roaming vocês vão acho que é roaming, não é? Não sei se é roaming, deixa só confirmar aqui para ver se é roaming. Não é este, amigo. É este. AppData Roaming é isto mesmo. Então vocês veem aqui onde diz AppData, Microsoft. Depois Microsoft, vocês vão ver que tem ali a pasta FSX. Ok, fazem um atalho também no ambiente de trabalho desta pasta. Porquê? O ficheiro config do FSX é aqui. Este ficheiro é que vos vai facilitar, às vezes, em termos de frames e em termos de configuração do vosso computador e do vosso simulador. Eu, por acaso, utilizo uma placa gráfica Nvidia e tenho outra placa gráfica na motherboard. Por isso, eu tenho que configurar bem aqui o simulador para isso. Resumindo, vocês abrem a pasta.
Eu vou-vos mostrar aqui umas partes básicas que vocês têm que pôr aqui. Vamos lá ver se eu consigo achar. Olha, eu aconselho vocês terem textura máxima 20-48, é o que eu aconselho. Depois, aqui embaixo, também posso pôr a textura bandwidth 160, que é a base, a rate limit 30. Este aqui eu pus, mas não tem necessidade de pôr. E porem aqui wide view aspect, vocês têm que pôr true, ok? Bem, depois aqui para baixo, ver se eu tenho aqui mais alguma coisa nova. Não, deixa cá ver, já não me lembro, mas penso que seja só isto. Acho que não é preciso muito mais do que isto. Acho que não é preciso muito mais do que isto. Vamos cá ver. Acho que é no fim. Multiplayer. Ah, vocês têm que pôr isto aqui onde diz, olha, Jobs Shuttle. Infinite Mask 4. Ok? Vocês ponham 4. Há uma forma de ver qual é o vosso Infinite Mask perante o vosso processador. No meu é 4. Por isso, se o meu processador é fraquinho, é 4. Bem, esta parte aqui vocês já sabem, não é cenário, não é cenários, pá, é cenários, pá. Ok, esta parte aqui já sabem de como configurar e ver onde é que estão as pastas. Então vou dizer 7, ver onde estão as pastas do simulador. Está feito. Agora, o 8. O que é preciso aqui? Já temos a VAT de cima, o VPilot to Fly. Temos também o VPilot, instalação de aeronaves, ver onde estão as pastas do simulador. Ok. O que é preciso mais aqui? O que é que eu tenho mais aqui para fazer? Deixa cá pensar. O VPilot já está. Ah, outra coisa, o motor de tempo para vocês. Ok? Vamos cá pôr um motor de tempo gratuito. Motor de tempo é o quê? É. Vocês, quando ligam o simulador, o tempo que vocês podem escolher dentro do simulador, o tempo. Mas também podem ter um motor de tempo, que é o que se chama um motor de tempo, que é uma aplicação fora do simulador, que vai buscar à internet o tempo real naquele lugar onde vocês estão. E aquilo depois vai-vos dar as nuvens e vai-vos dar a chuva e tudo, os ventos e tudo, ok? Eu aconselho sempre a terem quando vão na VAT de cima, sempre. Então vocês vão pôr o gratuito, que é o mais estável, que é o FS. Real Weather Light. Ok, FS Real Weather Light, que é gratuito. Ok, vocês veem aqui. Não precisam de registro, não precisam de nada. E só tenho que fazer aqui uma coisa, que é download. Ok, depois vocês fazerem o download disto, é fácil. Vocês ligam o FS Real Weather, que é o que eu estou a ligar agora. Se eu conseguir. Pois, acho que está-me a dar problema. Não consegui. Deixa-me desligar aqui isto. Eu acho engraçado, já da outra vez isto me deu problema. Ok. Sabem o que é que eu vou fazer? Vou fazer aqui uma coisa. Eu vou desinstalar. Eu vou desinstalar isto e vou instalar novamente, porque eu estou a ter. Será que isto era o problema que me estava a dar? Se calhar. Estou a ver, eu tenho aqui aeroportos pagos. Tenho aqui outras aplicações pagas também. Onde é que está o FS Real Weather, amigo? Ui! Nem sequer tenho aqui. Olha, está ali. Ok, eu vou desinstalar. Ele é muito levezinho, ele pesa 5 megas, também não é por aí. Ok, até desinstalei. Vamos lá então aqui fazer o download disto. Vocês façam o download disto. Pesa 1,76 MB. Guardar ficheiro. Ok, vocês vêm aqui à pasta, vocês fazem extração. E vamos lá instalar isto. Oi, já me enganei. Tinha que ser como administrador. Espera. Vocês têm que instalar sempre tudo como administrador. Ok?
esta hora. Estou lá a ver se eu ligo. Ina pá, está-me a dar aqui bem com fartura, meu. Olha, se calhar isto não acontece no vosso, mas no meu está a acontecer. Eu não sei porquê. Será que é para não ter o FSX ligado? Bem, de qualquer maneira, vocês instalem isto e testem vocês se isto está ou não. Eu vou desinstalar. Não vais testar-me aqui a dar aqui conflito. Caraças, pá. Se calhar é por não ter o FSX ligado. Mas ele antes dava sem o FSX ligado, pá. Bem, de qualquer maneira, fico sem ele porque não há necessidade de eu o ter, ok? Instalem vocês e depois, se precisarem de um vídeo de configuração, eu posso depois fazer um vídeo de configuração se ele funcionar. Ok, então temos aqui download de download, oi, download e instalação do FS Real Weather Lite. Bem, acho que está tudo. Tem o simulador, estão registados na VATSIM, tem o VPilot, tem o Fly, configuraram o model matching, fizeram o download de aeronaves e cenários, ver onde estão as pastas do simulador, também já está, e download e instalação do FS Real. Pronto, vocês só precisam disso, não precisam de mais, e já podem começar a voar e a aprender, ok? É simples. Bem, agora, também me pediram para dizer aqui, em termos da VATSIM, como é que se fala e como é que se contacta e o que é que se tem que fazer. Ok. Então, o que é que a gente vai fazer? Vamos pesquisar aqui o que se chama fraseologia VATSIM. Acho que é isto que eu achei aqui, o manual da fraseologia. Oh, não me digas que achei logo à primeira. Mas ele aqui diz, ele diz em inglês. Diz em português e inglês. Bem, pessoal, ok? Aqui está. Neste caso é Ival. Esperem lá para ver se eu arranjo aqui. Eu tinha um giro da VATSIM muito porreiro que eu gostei muito. Pá. Fraseologia Standard. Então era um ficheiro muito porra. É este. Oi. Oi, amigos, é este mesmo. Olha, vocês vêm aqui. Escrevem fraseologia VATSIM, ok? Depois vem cá abaixo e vem aqui onde diz ptsims.net, VATSIM ATC, ptsims. O que é que vocês vão fazer? É isto tudo que está aqui, VATSIM ATC. Eu vou-vos aconselhar a abrirem aqui um ficheiro, um documento destes, ok? Novo documento de texto. Vocês vêm aqui. Selecionam isto tudo, porque isto é bué da grande. Ok? E aconselho a lerem isto. Ou seja, isto não é muito. Vocês não têm que ler isto tudo. Vocês, isto são os procedimentos todos da VATSIM, procedimentos reais de como é que se tem que fazer os voos e tudo. Inclusive tem aqui da TAP também. A TAP Air Portugal e tal. Tem aqui tudo. Pronto. Olha, e tem ali o. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Não dá, pois. Aí vocês chegam aqui, copiam tudo aqui. Estão a ver? Ok, já ficam com tudo aqui. Depois é só ler. Tem aqui os Delta, Zulu, Mike. Tem aqui o procedimento de emergência, procedimentos de saída, o call sign. Explica aqui tudo. Vocês leem isto que isto vale a pena. Vem em português e vem em inglês. É isto mesmo. Ui, achei o ficheiro. Eu tenho aqui o ficheiro aqui, mas eu não sabia que era assim tão fácil. Ok, nova fraseologia VATSIM. Bem, e é só isto, amigos, não é preciso nada, nada mais nisto. Não é preciso nada mais nisto. O que vocês precisam para simular é só isto. Pois, obviamente, têm muitas aplicações excelentes para porem. Quais são as aplicações que eu uso, pagas e não pagas? Eu vou-vos já dizer aqui. Bem, as pagas. Temos aqui Rex
Microsoft Clouds. Isto é para fazer a configuração das nuvens, ou seja, todo o pôr do sol, as nuvens, a chuva, todas aquelas cores que tem o céu e tudo, é o Rex, como é que ele se chama? Deixa-me ver o nome, os nomes é que são tramados aqui, mas eu tenho que... Rex Texture Direct with Soft Clouds. Rex Texture Direct with Soft Clouds. Pronto, isto é pago, as add-ons pagas. Vou já pôr aqui. Add-ons pagas. Depois, o que é que eu tenho mais aqui? Tenho outro que é um dos melhores que eu tenho aqui. Chama-se Rex Worldwide Airports HD. Rex Worldwide Airports HD. Isto é o quê? Todos os aeroportos default e AFK do simulador vêm com aquelas as gates e os edifícios feios. O que é que isto vai fazer? Isto vai buscar fotos HD dos terminais e substitui por essas fotos feias. Pronto, pelo menos ficam com um ar um pouco mais bonito para o vosso simulador, ok? O que é que eu tenho aqui mais pago? Tenho Orbitex Central. Orbix. O que é o Orbix? Por exemplo, o novo simulador 2020 saiu já com o chão, com imagens de satélite, correto? Por isso já está muito sofisticado. O FSX, o P3D e algumas coisas do X-Plane utilizavam o Orbitex. O Orbitex, se vocês forem a ver aqui, o que é que o Orbitex faz? Vamos lá ver. Orbix. Isto é paga e não é barato. O Orbitex, olha, até já tem a dizer para o Microsoft Flight Simulator. Ou seja, ele vai expor o chão do terreno, por exemplo, da Europa, da Austrália, de tudo. Por exemplo, eles têm aqui Cityscape Honolulu, ok? Querem ver aqui as fotos, como é que eles têm? Eles vão expor o chão todo original. Está, amigo, não tens aí as fotos? Não digas que isto é gratuito, não. Ah não, 39, isto depois tem em euros, por isso não tem, por exemplo, vocês vêm aqui à Europa, vocês têm que se registar, não é? Depois têm que fazer o download do Central, por exemplo, eu tenho estes aqui, vocês têm que ter o principal, desculpem, vocês têm que ter o principal que é Global Range, antes de comprarem outro add-on têm que ter sempre este. Que é um pouco caro, que é o Global Range. O que é que ele vai fazer? Se vocês abrirem o Flight Simulator, vocês vão ver o chão castanho, parece areia e tal. Pronto, olhem aqui esta imagem. Ele vai-vos pôr o chão do simulador assim. Mais bonito, ou seja, a pôr o chão assim, mais bonito. Pronto, isto é para o que serve o coisa. Vocês podem ver que custa 61€, mas eles fazem promoção. Eu cheguei a comprar isto por 25€, por isso eles fazem promoção disto. Eles até têm aqui um pacote, que é Global Base Collection Bundle 191, ou seja, Complete Your Collection. Global Base Pack with also bundles and other products. Pronto, mas isto é caro, caramba, porra, $191. Pronto, tem o Orbitex. O segundo, outro que eu tenho pago, que é o Navigraph, obviamente. Bem, o Navigraph é a aplicação mais precisa para fazer voos naval de sim e voos super reais. O que é o Navigraph? O Navigraph é isto que eu vos vou abrir aqui. Deixa-me ver se eu consigo achar aqui o Navigraph. Onde é que está? Navigraph. Navigraph Charts. Ok, vamos lá abrir isto. Para vocês verem o que é o Navigraph. Eu antes não usava isto e não me orientava nada a pilotar sem saber ler as chamadas cartas aéreas, não é? Opa. E depois, aí com o pessoal aqui da simulação é que me deram as dicas aqui para ainda aprendendo nisto. Pronto, ok, já vai esta cena. É sempre esta cena, amigo. Sai, Nina, tá bem. Então. Acha lá a cena, caraças. Ah, estás de todo, meu.
Ok, deixa-me entrar. Está. Então, traste ou não? Bem, isto está difícil. Liga lá isso, amigo. Abrir no Navigraph, já está. Pronto, isto são as cartas aéreas. Isto é que são as ditas cartas aéreas. Olha o voo que fizemos hoje, que foi aqui de Campinas para Santos Dumont. E há outra coisa que vocês também têm que fazer. Eu vou-vos explicar como é que isto se faz, porque vocês que eu já estou avançado mais com esta cena. Bem, vocês veem aqui o Navigraph. Isto é pago, custa 9 € por mês. Obviamente que isto é pago. Todos os meses eles atualizam as cartas aéreas reais. Ok? Vocês podem ter acesso ao mesmo tempo de estarem a voar no computador e terem acesso no tablet ao Navigraph. Ok? Então o que é que vocês precisam de fazer? Tem que se registar. Vem aqui aos produtos, FS Data. Oh, amigo, tira lá isso, não quer nada disso. É o FS Data ou Charts. Espera lá. Há de haver aqui uma. Eu já estou na Navigraph. Rapaz, estes gajos modificam isto. O que é isto? Including VAT. Deixa-me ver. Ah, só me deixa abrir se eu. Ok, vocês têm aqui uma assinatura mensal. Isto não é isto que eu quero. Foz, que cena. Nada grave. Tem os produtos, meu. Ok, vocês têm. Epá, isto já dá para o FS 2020. Olha, já dá, já. Vocês têm que instalar. Vocês, depois de registarem e de pagarem os 9 € mensais daquilo, vão fazer o download desta aplicação, que é o Navigraph Charts, e também têm que fazer o download do Navigraph Simlink. O que é o Navigraph Simlink? O Navigraph Simlink vai ligar o Navigraph Charts, que é esta aplicação, ao vosso simulador. Por exemplo, vocês vão arrancar de Campinas, ok? Depois de arrancarem de Campinas, vocês vão ao aeroporto e, se tiverem instalado aqui o Navigraph Simlink, vocês vão ver aqui uma setinha cor-de-rosa onde está a vossa aeronave. Depois, à medida que vocês vão voando, a vossa aeronave vai aparecer aqui com uma setinha cor-de-rosa para vos indicar. E, por exemplo, como é que eu via as chegadas, se eu não sabia? Por exemplo, eu ia aqui a Santos Dumont, SBRJ. E quando o ATC há bocadinho me indicou a minha chegada, ele disse que era a STAR, que era o grade One Bravo, One Arrival. Vocês veem que aqui o grade, vocês carregam ali e vão ver que o grade, onde é que está o nome? One Bravo. Onde é que está? Há de aparecer aqui o nome. Bem, estou a ver isto tão depressa. Ok, o grade One Bravo é esta chegada aqui. A gente vinha daqui, tínhamos que seguir esta linha toda aqui amarela, estás a ver? Esta é que é a chegada, o grado do One Bravo. E depois ele disse-me a mim: "You are clear for the approach on runway 20 left. You are clear for RNAV Whiskey runway 20 left." Eu vinha aqui e eu ia ver aqui qual era a minha aproximação. O aeroporto é aqui, correto? Eu punha isto por cima. Já tinha saído aqui do meu. Da minha STAR e já passava aqui para a minha Arrival. O que é que acontecia? A minha aeronave fazia dando aqui estas voltinhas, mas já tinha que ser em manual. Ou então vocês punham no FMC se tivessem estas coordenadas todas. O que é que me acontecia aqui? Era fácil. Como é que eu sabia se o ATC não me indicava descidas, velocidades e isso tudo? A velocidade eu tinha que ir-me orientando com a velocidade. Mas a descida eu sabia que. E neste ponto aqui, que era Gelutto, eu tinha que estar a 6.000 pés, ok? E tinha que ir no heading 088 e ir em direção a RJ031. Em RJ93 já tinha que estar a 4.800 pés. Em RJ031 já tinha que estar a 3.500 pés. Quando chegava aqui a virar, já indicava ali a velocidade que eu tinha que estar. Máxima 140 nós. Eu aqui, antes de dar a curva, só podia ir a um máximo de 140 nós, ok? Pronto, e a partir daqui ele não me indicava mais nada. Porquê? Porque está aqui embaixo. Por exemplo, em RJ073, eu já tinha que estar 1764.
Em RJ906 já tinha que estar a 940 pés. Em RJ96, não. RJ073 1700, RJ904 949 e RJ906 já tinha que estar a 300. Depois aqui era só fazer a aproximação para a pista. O 199 é o heading da direção da pista, ok? Por isso isto era fácil de fazer, muito fácil. Por isso é que ele depois me disse a mim e disse assim: You are clear for the RNAV Whiskey Runway 20 left. E eu já sabia que tinha que cumprir estas normas todas até chegar aqui, ok? Por exemplo, se vocês depois falhassem a aproximação, foi o que aconteceu há pouco ao Pedro Couto, o que é que vocês tinham que fazer? Era simples. Antes de fazerem a aproximação, vocês têm que ver Missed Approach, ok? Ele diz aqui, climb to 5,600, 5,500. Vocês têm que subir até, vocês falham a aproximação. O que é que vocês têm que fazer logo a seguir? Subir para os 5.500 pés, manter o heading 199, como está aqui, e sempre em frente, 199, até RJ907. Onde é que está RJ907? Está ali. Ok? Pronto. Depois, turn left to RJ908. Já vou virar para aqui, RJ908. Ele até vos está a indicar aqui isto tudo. Depois a seguir, mantenho curso 155 até RJ909. Está ali RJ909. Turn right on track 162 to Utgax, que está aqui em baixo. Pois ele aqui deve dizer, turn to RJ249, mantém track every. Pois isso aqui vocês depois já tinham que ver aqui em cima, no Missed Approach. Every ficava aqui deste lado. Every. Eu sei que é aqui deste lado porque já fiz uma aproximação. Tinha que se dar a volta depois por aqui. Pronto, é isto que precisam. Esta é a dona. Esta dona aqui é espetacular, que é o Navigraph. Eu acho que vocês com estas add-ons aqui já ficam com o simulador 5 estrelas. Acho que não tenho aqui mais nenhuma. Tenho este aqui, o Self. Ah, tem aqui o Copiloto, que é o First Flight Simulator First Officer, mas isto não vale a pena explicar agora. Isto não entra dentro da parte base aqui disto, por isso acho que está aqui tudo o que é preciso. Bem, outra coisa que vocês precisam de ver é o Landing Rate Monitor, para vocês saberem, mas isto é gratuito. Add-ons gratuitas. Então temos o Landing Rate Monitor. É assim, vocês para verem a vossa aterragem, o vosso toque, vocês têm que ter um rating. Existe o rating normal. E para vocês saberem, tem esta aplicação. Vocês escrevem aqui que é LRMFSX, ok? LRMFSX. Landing Rate Monitor for FSX, blá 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 blá, para isto tudo. Ok, ele até vos diz aqui tudo. Vocês, a única coisa que têm que fazer é download. Depois de fazerem o download, vocês abrem. Eu até vou abrir aqui o Landing Rate Monitor e ele liga-se automaticamente ao simulador. Ok, vocês não têm problema nenhum que ele liga-se automaticamente. Pronto, ele diz aqui Disconnected. Vocês só têm que ligar isto, deixar isto aqui como eu ponho sempre em baixo. E depois, quando a aeronave for aterrar, aparece tudo aqui. Ok. É fácil. E o que aparecer aqui em FPM, que é frames per minute, vocês é o vosso landing rate monitor. Pronto, estas são as gratuitas. Deixa eu ver se eu tenho aqui mais alguma. Acho que não. Aerosoft. O que é preciso mais aqui? Ah, olha, para quem vai começar, eu aconselho-vos a instalar esta aeronave. Tem FMC, é gratuita, vocês podem voar. Que é o Boeing 757 Freemium. Freemium, ok? Vocês vêm aqui ao Just Fly, ao Boeing 757 Jetliner Freemium. Isto é gratuito. Eu vou-vos já incluir aqui o nome também. Ok, gratuitas. É assim. Esta aeronave é muito completa. Inclusive vem com FMC e tudo, para vocês aprenderem a mexer, vem com FMC e tudo. Vocês só têm que fazer isto, ou seja, não sei se têm que registar ou não, mas só têm que fazer isto, ela já tem FMC, esta cena toda, é fazer o download e voar. Ela é auto-instalável, ok? Por isso está 5 estrelas. Porquê é que eles fizeram esta aeronave gratuita? Porque esta aeronave gratuita só vem com uma textura, acho que é da Delta. Se não me engano, acho que é da Delta. Ou American, deve ser. Porquê? Porque depois vocês, se quiserem outras texturas, vão ter que pagar 8 € ou 14 €. Ok? Tem dois packs.
que é que significa vocês ouvir aqui. E vão ver que tem já. Olha, inclusive tem de exigir. Aí eu não tenho este pack. Eu tenho outro. Espetáculo, tem da Thompson. Será que também tem da TAP? Deixa eu ver aqui o que é que eles dizem. Tem EasyJet, UPS, aí, se calhar ainda vou comprar este, está fixe. Pronto, mas isto é pago, como é óbvio, o outro é gratuito, este é pago, pronto. Vamos cá ver aqui mais, o que é preciso. Opa, acho que não é preciso mais nada, acho que isto é excelente, meu. Acho que isto aqui chega, vocês não precisam de mais nada para isto. Está feito. Acho que está tudo. Bem, pessoal, tem aqui tudo então. As add-ons que vocês precisam aqui para isto. Olha, vocês que as gratuitas já ficam aqui com umas boas aeronaves e com o Landing Rate Monitor. E depois aqui o que vocês precisam aqui para isto. Se entretanto viram que não perceberam bem alguma coisa daqui, eu também posso fazer um tutorial específico só para determinada situação. Ok? Também não há problema. Por isso, pessoal, muito obrigado aí. Este foi em português, talvez passe em inglês, não? Muito obrigado aí. Se vocês escolham sempre a VATSIM, sem dúvida que sim, VATSIM é 5 estrelas. Como viram hoje no vídeo, aquele ATC foi 5 estrelas, o Alan. 5 estrelas mesmo, por isso já sabem, registrem-se na VATSIM, que é um espetáculo. E tem aqui estas aplicações todas, fazer o download do simulador. Se possível, FSX Steam Edition. E daqui a uns tempos façam do FS 2020, que já vai ter também tudo isto disponível. Algumas coisas aqui disponíveis para isso. Por isso, pessoal, obrigadão aí. Espero que tenha ajudado. Ok? E vemos amanhã para mais um vozinho. Pessoal, já sabem, subscrevam aí o canal. Gostem aí do vídeo. Passem a palavra aí ao pessoal. Pá. Se isto ajudou, espero que vocês alinhem. Já sabem, se quiserem alinhar comigo e com o meu grupo aqui, nós temos também a nossa. Vou-vos já mostrar aqui a nossa virtual airline. Oi, agora está atualizado. Que chato. Acho que se vocês passarem no link aqui do vídeo, vocês vão ver aí vocês vão ver aí os links todos para carregarem, ok? Sim, eu não quero novidades nenhumas. Ok, nós temos a nossa virtual airlines, que é Play Crazy. Deixa eu ver se ele vai aqui. Play Crazy Games Airlines. Play Crazy Airlines. Aí está. Olhem ali. É logo em primeira mão. Play Crazy Games Airlines.vibase.com. Aqui está, pessoal. Hoje fiz o voo, não ficou registado. Já sabem. Vão ali em Join. Inscrevam-se na nossa Virtual Airline. Pessoal, hoje fez boas aterragens aqui. Olhem para estes ratings. Olha, o melhor que fez ainda foi aqui o Arthur, hein? Grande Arthur. Eu fui ter a água, por isso fiz um mau rating. Pronto, já tem aqui. E peçam, quando se registarem aqui, para se juntarem ao nosso WhatsApp. Somos cerca de 20 e tal pilotos, temos mais 3 ATCs aqui amigos, temos um em Hong Kong, um em Portugal e 3 em Lisboa, por isso já são 5. Desculpem. Temos também um ATC em Hong Kong, que é nosso amigo. Temos um ATC em Lisboa e temos 3 ATCs no Brasil. Temos o Tango Whisky em Hong Kong, não me lembro o nome do de Lisboa, mas é bem porreiro. Temos o Alan, o Paulo Silvestre e o Juvenal no Brasil. Tudo pessoal porreiro. Por isso, já sabem, subscrevam aí o canal, gostem do vídeo, vejam aí as minhas lives. Todos os dias há lives à noite. Às 23 horas, entre as 23, meia-noite e meia, quando eu começo aqui, a hora de Lisboa. E também faço de tarde, umas vezes no Facebook, outras vezes no YouTube. Por isso é passarem lá e gostar da cena, ok? Bem, pessoal, obrigadão aí, um abraço e vemo-nos aí amanhã. Espero que tenha ajudado. Say, I best.
days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Sorry when it's over, I will be the greatest.